Calma, calma, relaxa. Vai. Aí. Aí, galera. Tamo aí. Fazendo entreguinha. Vendo imóveis. Hoje nós estamos aí de caminhão baú. Destino Sobral. Deixar 100 camas, 300 guarda-roupas, 150 cômodas, alguns colchões de casal e mais alguns eletrodomésticos e eletroportáteis, beleza, galera? Tá aí, estamos passando aqui debaixo aqui da Centro-Oeste, em direção seguida do Ceará, cidade de Sobral, beleza? E aqui, galera, a gente vai só devagarzinho mesmo. Produto aqui são tudo frágil, ninguém pode acelerar demais para não capotar nem correr risco de acidente. E é assim, cantando uma musguinha, oraçãozinha a Deus, indo devagarzinho. Beleza, galera?